Graça e paz, querido irmão, eu sou o pastor Hamilton Pérez e eu estou aqui para falar com você acerca da consciência cristã. Este evento é uma dádiva de Deus para a nossa cidade, um privilégio que nós, cristãos e toda a comunidade cristã, desfrutamos. E é neste evento que nós podemos crescer em conhecimento, nós podemos ser edificados e aumentar ainda mais a nossa fé. Por isso, eu quero convidar você a estar presente junto conosco de 8 a 13 de fevereiro de 2024, desfrutando da consciência cristã, onde estaremos ministrando acerca do poder do Espírito Santo. E aí, você pode fazer sua inscrição gratuitamente no site consciênciacristã.org.br. Sinta-se convidado, esteja presente e que Deus os abençoe.